fala. Você vai lá fora e vai dizer pro machista dos seus amigos que aqui dentro mulher não apanha de homem. Covarde! Meninas! Pega ele! Pega ele! Covarde! Você não gosta de bater, não gosta de bater. Vamos dormir? Se eu fingir que dói, é como se doesse de verdade. Agora sim, ó, sem as garras. O que que você acha? Nossa! É lindo! Lindo, né? Quando que você vai trazer ela? Ela ainda precisa mais de amamentação, sabe? Depois que ela pegar a resistência, ela vem pra mim. Parece um peitinho. Você não pode deixar essas varizes, tá? Acho que eu não consigo fazer isso, não. Muito consegue, difícil. Consegue. E a família, tá boa? Tá. Ah, então e tá a bem. A tua tá bem também? Tá bem. Deixa eu te falar uma coisa, amiga. Fala, toda mulher. Vez que eu passo, teu filho tá mexendo comigo na escada. Mulher, tá danado demais. Vou falar com o pai eu dele, ia puxar né? O mesmo, porque eu ia pode, dar né? Um puxão nele. Não é com a tua vida que eu tô falando, é com ela. Pois não, é. Não, mas... Tá, por favor, mulher, dá. Eu vou falar com o pai dele. Por favor, obrigada, viu? Eu quero essa aqui, ó. Quero essa aqui. Peraí, Gessé. E você, amiga? Quer essa? E a véia lá de cima parou de falar da minha vida? É, tá mais tranquila agora, né? É. Ixi, só faltava uma vassoura pra ela voar, viu? É verdade, essas velhas só... Ana Maria? Ana? Que coisa boa! Tá bom pra você? Tá. Tá? Ela já mamou hoje? Duas vezes. Duas vezes, hein? Nossa! Isso aí, quando pega no peito, não larga não, meu filho. Parece bicho, tô toda machucada. Tá linda, linda, linda. Tá cada dia mais forte.
isso, mulher? Uma barriga. Entra. Aconteceu alguma coisa? Não tem ideia, eu quero ficar com minha filha. O que aconteceu com a Itália? Não aconteceu. Quero que tu fique com a menina, Nádia. Ah, escuta, Ana Maria. Nádia, por favor. Nádia. Essa história já... Eu sei. Essa história já tá me cansando. Essa história tá me doendo demais. Eu sei que eu tô parecendo louca. Eu vou tentar adotar de outro jeito. Por favor. Mesmo que seja difícil. Nádia, eu tô... É pra valer. Eu tô falando pra valer agora. Eu não vou voltar atrás. Se tu quiser, eu posso assinar esse papel hoje. Eu não vou voltar atrás. Não sei o que eu sou capaz de fazer com essa menina. Eu olho pra ela e não sinto porra nenhuma. Não sinto nada.
Até mais mãe do que eu. Ana Maria Vieira, por favor. Calor aqui, não? É, nós estamos com o ar-condicionado quebrado. O nome vai ficar Maria José Vieira Souza. Não, só o nome dele. Só meu nome. Maria José Vieira. Vê se vocês estão de acordo. Meu Deus! Nath! Nath, pelo amor de Deus! Eu tô sufocando, né? Me sinto apertado. Respeito muito minhas lágrimas, mas ainda mais minha risada. Escrevo assim minhas palavras na voz de uma mulher sagrada. Vaca profana, põe teus cornos pra fora e acima da manada. Vaca profana, põe teus cornos pra fora e acima da manada. As tetas derrama um leite bom na minha cara e o leite mau na cara dos caretas. Segue a movida madrilenha, também te mata Barcelona, Napoli, Pinupi, Alpanks, Picasso, movem-se por Londres. Aí onipresentemente, Rio e belíssimo horizonte. Aí onipresentemente, Rio e belíssimo horizonte. Vaca de divinas tetas.